aula de física e os alunos atentos ao conteúdo o professor graduado acredita que educadores melhor preparados têm mais possibilidade de auxiliar os estudantes é segurança né é liberdade de poder passear entre todos os assuntos da não só da minha disciplina mas de disciplinas correlatas então é, conforme o professor vai se aperfeiçoando, eu acredito que ele vai ficando uma sensação maior de segurança. Somente na educação básica, o Brasil tem mais de 2 milhões de professores dentro da sala de aula. E segundo o Censo Escolar de 2017, 9 em cada 10 professores do ensino médio têm curso superior. Já no ensino fundamental, o percentual de professores graduados é superior a 82%. O Ministério da Educação investe na formação inicial e continuada de professores da educação básica. A Política Nacional de Formação de Professores, por exemplo, prevê investimentos de aproximadamente 2 bilhões de reais na área. A necessidade desta política foi constatada no censo escolar, mesmo instrumento que mostra os resultados do investimento. Quando você tem um diagnóstico de como que está essa sua rede, é que você olha e a partir dos dados do censo é que foram criados os programas federais para a formação de professor. Para essa especialista, a qualificação do professor de fato interfere no resultado dos a estudantes. A internet está aí, num clique o aluno busca informações. Nós sabemos que nem toda informação vira conhecimento e é o papel do professor o quê? Exercer esse papel de mediador e é, proporcionar ao seu estudante a construção de conhecimentos que esses alunos trazem para o cotidiano da sala de aula. O diretor da escola aqui no Distrito Federal compartilha da mesma opinião. Quanto mais formação acadêmica o professor tem, né? melhor o trabalho que ele pode desenvolver em sala de aula, né? Eu vejo isso na prática, né? Os nossos professores aqui na escola que tem uma melhor formação acadêmica, eles têm é, um aproveitamento muito maior em sala de aula, né?